Olá, amigos do YouTube, Fabrício Paiva aqui mais uma vez, segunda parte do vídeo. Já venho subindo lá de baixo, ali tem umas roseiras, na torre da Online Telecom. Muito linda aquelas rosas. Ali é o mirante, aqui as direções, com o urubu orientando, informando. Ali a entrada, onde eu falei, a catraca lá. E ali tem um aquário de peixes no chão. A gente vai agora ver aqui o mirante, parte do mirante, né? Tem pro lado de lá também. Portal das Terras Altas da Ibiapaba. Se eu não me engano, aqui tem 998 metros de altura. Então, se eu subir nesse tronco aqui, bate os 1000. Olha aí, pessoal, coisa linda. E aqui um urubu feito de metal. A arte de um urubu, né? Eita, que coisa linda. Cidade querida ali, ó. Rio Taba. Muito bonito. Aqui é um banquinho para sentar. À noite avistar a paisagem. Uma lixeira. Orgânica, uma lixeira de material reciclável. Carnaúba ali, eu acho. Aqui o urubu. E a paisagem linda. E ali o restaurante. Se der certo pra mim filmar lá, eu vou filmar. Tem um tambor ali, um barril antigo. As pedras. Ó. Tem um arco de madeira. Aqui tinha um brinquedo que era um balançador. Que você ia até lá e voltar. Retiraram e botaram isso aqui. Muito bonito. A vista maravilhosa. Ah, aqui também tinha trilha de bike, bike cross. Ali tá vendo online Telecom, onde faz o giro da trilha de bicicleta, que eu acho que não tá tendo mais. Até antes da pandemia tava tendo. Muito bonito. Ali tem outro mirante ali. Tem o pessoal lá. Ali é o restaurante. A gente já filma lá. Mas é isso aí, pessoal. Essa vista maravilhosa. Tá gostando mesmo? Sim. Olha. O restaurante é de madeira também. Ali é o voo de parapente. Pula ali que vai. A gente vai agora lá no restaurante. Vamos? Você vai tirar foto, mãe? Aqui ou lá? Vamos sentar ali? Pessoal, estamos encerrando. Um abraço, Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.